Vai ser divulgado hoje o edital com as regras para o Revalida. A prova será aplicada aos estudantes de medicina do sexto ano. O exame é usado para avaliar médicos estrangeiros e tem alto índice de reprovação. Pode ser em hospital, em consultório, para exercer a profissão livremente, o médico que se formou fora do Brasil precisa revalidar o diploma. Só que dos 884 que fizeram a prova obrigatória no ano passado, só 77 foram aprovados. O índice de aprovação não chega a 4% dos inscritos que vêm da Bolívia, país da América Latina com maior número de inscritos. Os médicos que se dão melhor no exame são os formados em Portugal, Venezuela e Argentina. Ainda assim, o percentual máximo de aprovados não chega a 38%. Entre os brasileiros que estudaram fora, só 7,5% passaram. Para saber se o exame está adequado e estudar o motivo de tanta reprovação dos médicos que vêm de fora, a mesma prova será aplicada a 3.700 alunos do sexto ano de medicina de escolas públicas e particulares aqui do Brasil. O Ministério da Educação diz que quer testar a prova e não o estudante brasileiro. Os resultados não serão divulgados, não é isso. O resultado serve para estudos do INEP no que se refere à avaliação, à estrutura da avaliação. O diretor da Escola Paulista de Medicina diz que aplicar o Revalida aos estudantes brasileiros força uma comparação equivocada com os estrangeiros. Nós temos que vir de fora alguém que esteja realmente bem preparado, porque os nossos alunos ainda farão residência, ainda serão mais bem preparados e assim por diante. Então é uma comparação que não está adequada. Você vai pegar um médico, por exemplo, de fora, formado há 4, 5 anos, que já fez residência, e comparar com o que está se formando agora, se graduando agora. Para o Conselho Federal de Medicina, o governo não pode facilitar o exame. É um teste que deve ser mantido como está. É um teste que apenas avalia a mínima condição para a prática da medicina. O exame tem provas de conhecimento em 5 áreas: cirurgia, medicina de família e comunidade, pediatria, ginecologia e obstetrícia e clínica médica. São 110 questões objetivas e 5 discursivas, e depois uma prova prática. O que o Danilo, estudante de medicina, sente falta é de uma avaliação que sirva para medir a qualidade não só dos estrangeiros, mas das escolas brasileiras. A gente precisa de uma avaliação através dos 6 anos, que não seja uma avaliação punitiva e que permita que o estudante perceba possíveis deficiências durante o curso e possa mudar o rumo do aprendizado. Os coordenadores dos cursos de medicina ficarão responsáveis por fazer uma pré-inscrição dos estudantes. A previsão é de que a prova seja aplicada no fim de agosto.